Olá, amigos, bem-vindo a Mavi Torres Canal. Vem aí como a Bruna não. A vídeo de Easter assim a babar pilu sua namorado. Bernardo Sosa novo look. Bernardo tem time com a disa ilha muito bonito e ilha estiviste bem. Usa acessórios e ficam perfeitos. Fica grande quadrado e de mesmo com a cabelo de clorido. Marcia e com a tudo orna bem inil. Princesa toda, babado do sua príncipe. O que é, mãe? E quero que tu vejas isto. Como é que eu te vi? Onde eu pinto o cabelo? Mãe, o tio estragou o cabelo. Deixa-me ver. O tio pintou o cabelo de branco. Deixa-me ver. Pum, pum. Não, o tio descolorou o cabelo. Tio, o que é que foste fazer? Obrigada por assistir-se entre mamá e Thor.